maravilha nós estarmos reunidos aqui mais uma vez para o nosso Santo Terço Mariano. Este terço que nós rezamos com carinho, com fé e com devoção, todos os dias ao vivo, aqui no nosso canal, às 19 horas. E hoje ele não será ao vivo, ele está sendo hoje gravado, porque nesta semana eu terei um evento que vai acontecer na sexta e no sábado à noite. Esse evento eu vou estar lá como pianista, eu fui contratada para tocar piano. E não é sempre que acontece, mas às vezes acontece da gente ter que deixar o terço gravado aqui porque precisa atender outros lugares, né? E hoje, nesta quarta-feira, é o ensaio do evento. Então eu tive que ir no ensaio e ainda vou tocar no evento, né? Então são três terços que a gente vai precisar deixar aqui gravadinhos. Hoje, quarta-feira, dia 28, e o evento que vai acontecer no dia 30 e no dia 1º, sexta e sábado. Mas na quinta-feira a gente está aqui ao vivo. Então esse terço de hoje está aqui gravado para você, para que a gente não deixe de rezar juntos hoje, inclusive a nossa oração de São Padre Pio, que estamos fazendo aqui no nosso mês de setembro, né? E a gente não consegue, então, colocar no chat as intenções, mas eu peço que você coloque aqui nos comentários deste vídeo qual que é a sua intenção, a graça que você necessita alcançar, o seu impossível. Vamos colocar tudo isso nas mãos de Jesus, Maria e José. E vamos pedir que Nossa Senhora recolha todos estes pedidos debaixo do seu manto sagrado e nos coloque também no seu manto e leve as nossas intenções para o seu amado Filho Jesus. Nós também rezamos por todas as intenções que estão na nossa lista de orações, né? As pessoas que lutam contra o câncer, os doentinhos do Hospital Amor de Barretos e todos aqueles nomes que nós rezamos aqui todos os dias, né? Que nos pediram as intenções de oração. Agradecemos, Senhor, por este momento que vamos viver juntos aqui e que seja um terço abençoado. Nós iniciamos este Santo Terço, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Logo no início deste terço, nós vamos pedir a presença do Divino Espírito Santo conosco. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Também vamos convidar o nosso anjo da guarda. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe e me ilumine. Amém. Vamos convidar São Miguel. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede o nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Rezemos juntos com Maria o cântico do Magnífica. O Poderoso fez em mim maravilhas e santo é o seu nome. A minha alma engrandece o Senhor. Exulta o meu espírito em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva. Doravante as gerações hão de proclamar-me bem-aventurada. Porque o Poderoso fez em mim maravilhas e santo é o seu nome. Seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem, demonstrando o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes, sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada, acolhe a Israel seu servidor, fiel ao seu amor e à promessa que fez a nossos pais,
em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Santo Espírito, desde agora e para sempre, pelos séculos. Amém. O Poderoso fez em mim maravilhas e santo é o seu nome. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo Divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. São José, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Primeiro mistério. Hoje é quarta-feira, nós contemplamos os mistérios gloriosos. E neste primeiro mistério, nós vamos juntos rezar pelas almas do purgatório. É urgente a nossa oração por essas almas, porque elas precisam deste sufrágio da oração. E elas não podem nada por elas mesmas. Podem por nós, mas não por elas. Então rezemos por elas. E com certeza, muitas graças elas também alcançarão para nós. Eu coloco aqui por todas as almas esquecidas do purgatório, pelas almas dos meus parentes já falecidos, pelas almas que estão há 1000 anos no purgatório. Também peço pela alma do meu paizinho Orlindo de Oliveira. E nós iniciamos juntos rezando a alma de Maria. Alma de Maria, santificai-me. Coração de Maria, inflamai-me. Mãos de Maria, amparai-me. Olhos imaculados de Maria, olhai-me. Lábios de Maria, falai-me. Dores de Maria, fortalecei-me. Ó doce Maria, atendei-me. No coração de Jesus, escondei-me. Não permitais que de vós eu me afaste. Dos meus inimigos, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me e levai-me para o meu querido Jesus, para convosco o amar e louvar por todos os séculos dos séculos. Amém.
primeiro mistério glorioso, contemplamos a ressurreição de nosso Senhor Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. São José, rogai por nós. São Padre Pio, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Segundo mistério. Neste segundo mistério, nós vamos colocar aqui no chat o nome das pessoas doentinhas, da nossa família, dos nossos amigos. Coloque aqui todas as pessoas enfermas que necessitam da graça da cura. E não apenas a cura física, mas também a cura espiritual e emocional. E nós vamos iniciar rezando a alma de Cristo. Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me.
paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro das vossas chagas, escondei-me. Não permitais que eu me separe de vós. Do inimigo maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me. Mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos, pelos séculos dos séculos. Amém. Segundo o mistério, contemplamos a ascensão de nosso Senhor Jesus aos céus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. São José, rogai por nós. Santa Faustina, rogai por nós. São Francisco de Assis, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Terceiro mistério. Neste terceiro mistério, eu convido você a colocar aqui no chat o nome do teu filho, da tua filha. Nós vamos rezar pelos nossos filhos.
Nós vamos entregar os nossos filhos nas mãos de Jesus, Maria e José. É nossa missão de mães e de pais rezar por eles. Eu entrego minha filha Ágata, meu filho Leon, Francisco, os nossos afilhados, os nossos sobrinhos. Olha, Senhor, pelos nossos filhos e por todos os filhos consagrados aqui nesta oração. E nós vamos juntos, com muito carinho, nos consagrar à Nossa Senhora. Entrega para ela tua vida, teu coração, tua história, as tuas lutas, que tudo que você enfrentou hoje, o que você terá para enfrentar amanhã, as suas vitórias, as dores que você carrega. Entrega tudo para ela agora. Fecha os teus olhos. Coloca a mão assim, olha, no teu coração. É esse coração que você vai dar para ela. Entrega, de verdade mesmo. Fala com as tuas palavras, mãe. Nesse momento eu te entrego meu coração. O que está aqui dentro, o que eu preciso, as minhas necessidades. Tudo é teu, minha mãe. Eu sou tua filha. Eu sou um filho teu. Entrega para ela. Ó, minha Senhora, e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente toda vós, e em prova de minha devoção para convosco, eu vos consagro neste dia os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração e inteiramente todo o meu ser, e porque assim sou vossa, ó incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como uma filha, como coisa e propriedade vossa. Assim seja. Amém. Estás aqui, agraciada. Pentecostes, a vinda do Espírito Santo sobre os apóstolos e sobre Maria no cenáculo, e hoje sobre cada um de nós. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. São José, rogai por nós. Santa Catarina de Sena, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Quarto mistério. Neste quarto mistério, nós vamos então colocar aqui no chat o nome das nossas cidades, né? Coloque aqui, consagre a tua cidade para Jesus, Maria e José, para Nossa Senhora. Vamos colocar as nossas cidades debaixo da proteção do Altíssimo. Eu quero consagrar aqui com muito carinho a cidade de Marília. Coloco também, você coloque aí, né? Vamos consagrar a nossa casa, o nosso lar, a nossa família, os nossos vizinhos, as pessoas que convivem conosco. Consagremos também o nosso Brasil, que tanto necessita de oração, a Rússia e a Ucrânia pelo fim da guerra. Pedimos também pelas pessoas que moram fora do Brasil e que rezam conosco este terço. E nós vamos começar rezando a oração do Salmo 91. Tu que habitas sob a proteção do Altíssimo, que moras à sombra do Onipotente, dize ao Senhor: sois meu refúgio e minha cidadela, meu Deus em quem eu confio. É Ele quem te livrará do laço do caçador e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com suas plumas, sob suas asas encontrarás verdade, te será um escudo de proteção. Tu não temerás os terrores noturnos, nem a flecha que voa à luz do dia, nem a peste que se propaga nas trevas, nem o mal que graça ao meio-dia. Caiam 1.000 homens à tua esquerda e 10.000 à tua direita. Tu não serás atingido, porém verás com teus próprios olhos, contemplarás o castigo dos pecadores, porque o Senhor é o teu refúgio. Escolheste por asilo o Altíssimo, nenhum mal te atingirá, nenhum flagelo chegará à tua tenda, porque aos seus anjos Ele mandou que te guardem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em alguma pedra.
pois, que se uniu a mim. Eu o livrarei e o protegerei, pois conhece o meu nome. Quando me invocar, eu o atenderei. Na tribulação estarei com ele. Hei de livrá-lo e o cobrirei de glória. Será favorecido de longos dias e eu lhe mostrarei a minha salvação. Quarto mistério, contemplamos a assunção de Nossa Senhora aos céus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. São José, rogai por nós. Santa Brígida, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Quinto mistério. Neste quinto mistério, eu convido você a consagrar a sua família, os seus amigos, aliás, a sua família, o seu pai, seu irmão, seu filho, sua filha, o seu tesouro precioso que você chama de família.
Nós recebemos um presente do Senhor, um presente chamado família. Ninguém escolhe a nossa família, a gente recebe. Deus tem os propósitos dele para nós, né? E nós precisamos rezar pela nossa família e agradecer a Deus por ela. Então nós vamos juntos, né? Eu entrego a minha família, o meu esposo Júlio, os meus filhos Ágata, Leon, também o Francisco, a minha mãezinha, a alma do meu pai, meu irmão, meu sogro, minha sogra, meus cunhados, meus sobrinhos, meus afilhados, meus alunos e a você que faz parte da minha família de oração. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Quinto mistério, nós contemplamos a coroação de Maria como Rainha do céu e da terra. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo,
como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. São José, rogai por nós. São Patrício, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Agradecimento. Antes do agradecimento, eu queria pedir a você dois favores. Hoje, o nosso canal ele está com 100.989. Faltam 11 inscritos para a gente chegar nos 101 mil. Você pode me ajudar. 11 inscritos a gente consegue hoje ainda, para que hoje o nosso canal vá para os 101 mil e a gente continue aqui a nossa caminhada, né? Não é fácil. A gente está aqui numa luta, né? Nesse YouTube. É como eu digo, é pela graça de Deus. Porque se aqui fosse um canal de piada, um canal de jogos, um canal de entretenimento, já estaria com muito mais inscritos. Mas a gente está aqui pregando o reino de Deus. Então demora, é devagar, é desafiador, né? Mas eu conto com a tua ajuda, com a ajuda de Nossa Senhora, de Deus Pai no céu, né? Então, se você está rezando este terço agora com a gente e não é inscrito ainda no canal, já se inscreva. Quem sabe a gente já consegue os 11 inscritos agora, né? E se você já é um inscrito, convida outras pessoas para a gente conseguir alcançar os 101 mil inscritos neste canal. E já deixa aí também o seu like, porque o like ajuda muito. O YouTube reconhece que esse vídeo está sendo agradável às pessoas e começa a divulgar mais. E para nós este vídeo é uma oração, né? Então eu te agradeço de coração pela sua ajuda. Agradecimento. Infinitas graças vos damos, soberana rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo do vosso poderoso amparo. E para mais vos suplicar, vos saudamos com uma salve rainha. Salve rainha, mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão o meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo teus próprios venenos. E a gente encerra este nosso terço de hoje, rezando juntos a oração de São Padre Pio. Vamos pedir a São Padre Pio pela nossa graça. Nós estamos fazendo este mês de setembro com ele. A frase dele que hoje nos inspira é: humildade e caridade vão juntas. Uma glorifica e a outra santifica. Humildade e pureza são asas que nos elevam a Deus e nos fazem quase divinos. Gente, nós precisamos buscar as virtudes, as conquistas das virtudes, né? Não é fácil buscar a humildade, a caridade, a pureza. São virtudes elevadas. Tanto é que Padre Pio está nos dizendo aqui, essas virtudes nos elevam a Deus e nos fazem quase divinos. É divino quando você vê uma pessoa que tem a virtude da humildade, que tem a virtude da caridade e que tem a virtude da pureza. A gente precisa lutar por essas virtudes. É uma luta contra nós mesmos. Nós somos os nossos maiores inimigos. Por quê? Porque a gente não quer ser humilde. Porque para ser humilde, a gente precisa receber humilhações.
E quem é que quer receber humilhações, né? A gente não está preparado para isso. A nossa natureza humana luta contra isso. Mas é preciso. Quem é que quer ter uma alma pura? No mundo tão depravado onde a gente vive, com tantas cenas que nos tiram a nossa pureza do coração, com tantas situações. Então, é difícil. É realmente uma luta a gente buscar a pureza de alma, de espírito, a humildade, a caridade para com o outro. Quantas vezes a gente perde a paciência com o nosso próximo? É preciso ter muita caridade. Padre Pio sabia disso. Que frase sábia. Que nós possamos lutar contra a nossa natureza pecadora, a nossa miséria que somos nós, né? Para buscar a virtude da humildade, da caridade e da pureza. Então nós vamos terminar rezando juntos a oração de São Padre Pio, pedindo uma graça para ele. Ó Deus, que doastes a São Pio de Pietrelcina, sacerdote capuchino, o insigne privilégio de participar de modo admirável da paixão de vosso filho, por sua intercessão dai-me a graça. Faço o seu pedido a São Padre Pio, a Deus pela intercessão de São Padre Pio, né? Que tanto desejo. E sobretudo concedei-me unir-me à paixão de Jesus para depois chegar à sua gloriosa ressurreição. Amém. São Padre Pio, rogai por nós. E nós encerramos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Muito obrigada a você que veio aqui rezar com a gente. Que São Padre Pio, nosso querido santinho, te abençoe muito.